É, o final de semana, ter um carro rápido é muito importante no final de semana, porque são 4 corridas, a gente trabalhou bastante no acerto do carro para a corrida e mesmo assim na classificação mostrou um potencial muito bom de performance, então eu estou bastante contente e vamos para cima aí. Thank you.
pode lá, Lucas. Respira aí, respira aí, respira aí. Vamos pro pódio! Todo mundo mostrando o troféu para a foto oficial. Lucas Coretti. E todos aí no pódio. É, se Deus quiser a gente vai continuar aí nas primeiras posições. Uma pena que não tá dando para fazer mais pontos aí nos finais de semana que eu tô conquistando as vitórias. Infelizmente lá em São Paulo, por conta de uma punição, tive que gastar todo o carro. E aqui, nesse sábado, uma batida que eu até agora não sei o que aconteceu. Mas tá tudo bem, o carro é só consertar para amanhã. Se Deus quiser vai dar para brigar de novo pela pole, brigar de novo pela vitória na Corrida 1. E torcer para que nada de errado aconteça, para que a gente saia com o maior número de pontos aqui, que é a nossa missão, né? Agora construir um campeonato. Tô tentando, apesar de ter gente aí ao redor que não tá deixando, mas é isso que tá na minha cabeça. Pô, foi uma corrida muito legal, né? Na primeira curva já poder assumir a segunda posição. Depois tinha um ritmo melhor do que o dele e consegui ultrapassar sem a utilização do push. Aí eu optei por abastecer um pouco meu carro para ir para a segunda corrida e acabei perdendo a posição, depois passando de novo sem a utilização do push. Mas foi uma corrida muito pegada. No final meu carro acabou perdendo um pouco de rendimento, enquanto o dele não perdia. Então foi bem, bem difícil aí as últimas voltas, vendo ele chegar e na última volta tendo que defender toda a curva. Mas me ensinaram no kart que nem a minha mãe me ultrapassa na última volta. Eu já perdi um brasileiro de kart assim e não vou deixar acontecer de novo. Cara, a gente tá com o carro muito rápido, infelizmente na classificação a gente teve um probleminha, dois problemas, que a gente que largou lá atrás. E aí após a classificação a gente achou esse defeito, então eu fiquei muito animado e muito motivado para a corrida, sabendo que o carro tava lá, um carro que a gente andei na sexta de manhã e tava muito bom já. Então eu queria agradecer a equipe aí por ter trago esse carro para cá tão perfeito, e a gente conquistou aqui mais um primeiro lugar aqui no Stock Car meu. 8 anos na Stock Car e esse ano aí vai concretizar mais vitórias, se Deus quiser. A gente tá bem focado por isso. Cara, acho que os top 3, né, pra começar. Acho que acabar o ano ali no top 3 ali já é um bom começo aí. Depois de vários anos em algumas equipes, tentando levantar algumas, ajudar elas, tudo, já tive de tudo. Então, acho que tá na hora de eu, né, achar uma equipe que tô ali na minha casa. Estou bem confortável e as coisas estão encaixando.